atendimento, desde o primeiro atendimento. Então existem perguntas específicas que você vai fazer. Então, por exemplo, senhor, o senhor tem medo de agulha? O senhor tem alergia à agulha? O senhor tem... já fez o agulhamento? Teve alguma reação? Que tipo de reação foi essa? Beleza? Porque esse é o melhor momento. O melhor momento é na chegada dele, é quando ele entra, quando ele vem para você com aquela queixa. E que daí eu falo sempre que gerar resultado não é zerar a dor do seu paciente. Gerar resultado é gerar uma melhora para o seu paciente. É para esse paciente estar melhor até o final do seu atendimento.